Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. E hoje nós vamos testar uma dica juntos. E você que chegou agora no canal, seja super bem-vindo. Se gostar, se inscreva, ative o sininho das notificações para nunca perder um vídeo nosso, ok? E você que já faz parte dessa família, não se esqueça do like, tá? Para ajudar na divulgação do canal. E o vídeo de hoje nós vamos testar uma dica juntos. Para quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que nós mudamos de região, né? Devido ao trabalho do meu esposo. Então, nós moramos no momento numa casa de aluguel da aeronáutica e devido à casa, eu acho que está fechada por um determinado período. Pessoal, o rejunte do banheiro, a parte lá do box, não está branquinha, né? E eu já passei vários produtos, fiz várias dicas e ainda não cheguei no do jeito que eu queria, né? Tudo branquinho. E me ensinaram uma dica e disseram que é batata. E eu vou testar essa dica junto com vocês, ok? Sem enrolação, vamos ver como faz essa dica e se vai dar certo também, né, gente? E o ingrediente para essa dica é apenas a Coca-Cola, tá, pessoal? Vocês vão colocar ela no borrifador. Se você não tem borrifador, pegue um pano, alguma coisa, mole com a Coca-Cola e mãos à obra. Só, gente, a cor disso. E olha que eu já passei tantos produtos, e sinceramente não consegui chegar a um resultado positivo. Isso me irrita. Eu fico passando as coisas e passo e lavo, passo horas e não limpa, tá? Então vamos passar logo essa Coca-Cola, né, gente? E eu vou mostrar tudinho pra vocês como é que vai ficar. Você tem que espirrar na parede toda, tá, pessoal? Principalmente onde precisa, né? Nossa, tem até um pelo aqui, cabelo, na verdade. Tomei banho há pouco. Passo nele todo. Eu não sei se é porque passou, não sei se foram um ano, 2 anos, sem ninguém na casa. Eu não sei, gente, mas não me sinto bem, já usei de um tudo. Tem produtos químicos que eu não posso usar por causa da alergia. Então você vai passar todo seu banheiro onde você quer limpar, tá bom? Eu vou terminar de passar aqui e já volto com vocês, né? Pra mostrar, tá bom? Olha só, pessoal, vou usar essa escovinha aqui, tá? E liguei o chuveirinho. E eu vou esfregar aqui, pessoal, com essa escovinha, tá? Vou jogar água e já volto com vocês pra mostrar como ficou, tá bom? Porque filmar com o celular na mão e escovando com o outro não é legal, né? Pode acontecer um acidente, então. Já eu volto para mostrar para vocês se realmente funciona ou não. Pessoal, não sei se está dando para vocês verem. Eu enchi, ó, joguei, tá? A Coca-Cola em todo o banheiro e deixei secar. No caso, você deixe de uma hora e meia. Confesso que eu deixei mais um pouquinho porque eu tinha compromisso. E aproveitei e deixei, né? Agora vamos ver se realmente funciona. Olha, desejo boa sorte aí. Então, pessoal, olha só. Notei uma grande diferença. Estou super satisfeita, super recomendo.
Vocês que viram quando eu estava colocando a Coca-Cola como estava, né? E vai ficar um pouco mais escuro por causa da minha lâmpada aqui do banheiro. E também, gente, limpou. Eu lembro que aqui, assim, olha, focando mais perto, tava super preto, super, super. Não está totalmente branco, tem lugares que não está. Mas também, o que que eu quero, né? Eu quero uma coisa hiper, super branca. Que está, por exemplo, a gente já está com bastante tempo aqui, uns 7 meses, 8 meses, e já estava essa casa fechada aqui uns quase 2 anos, né? Uma coisa assim. E eu nem sei como que era o tratamento dessa casa antes. Eu sei que eu estou super satisfeita, vou continuar usando até deixar super, hiper branco. Foi a melhor dica, o melhor produto que eu usei, sem ser produto químico, porque eu não posso usar que tem alergia. E o resultado foi maravilhoso. Eu estou, olha, super satisfeita. Tem lugares que tá uma benção, tá uma maravilha. Super feliz, super, super, super. E aí, pessoal, vocês gostaram da dica? Se gostou, coloca aqui nos comentários para a gente ficar sabendo, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Beijo no coração de cada um. Tchau!